uma noite linda, marcada por encontros e reencontros. Começamos pelos reencontros. Após mais de mês, os torcedores de CRB e Guarani finalmente mataram a saudade de ver os times em campo pela Série B. E não pense que esse foi o único reencontro da noite. Pelo contrário, eles estavam só começando. Do lado do CRB, William Santana reestreava no estádio Rei Pelé. Do lado do Guarani, Armeiro e Michel Douglas, que jogaram no CSA, voltaram à Casa do Rei. O início do jogo marcava a busca dos dois times para reencontrar a vitória. Mas lembra que falei que a noite também era de encontros? Pois bem, foi buscando encontrar a rede que Alisson Farias começou a partida. Mas o garoto é insistente. Na segunda chance, ele driblou as dificuldades e conseguiu o primeiro encontro com gol com a camisa do CRB. Gol! Encontro que a torcida comemorou. O Guarani também queria arrumar o encontro. Éder Luiz tentou, mas o Edson Marden não deixou. Bem no lance o Edson Marden para mandar a escanteio. E se Edson Marden impediu lá, Jefferson barrou o encontro do Ferrugem do outro lado. Ferreira, a sobra do Ferrugem! Defendeu Jefferson! William Santana teve a chance de reencontrar o gol, mas não acertou a casa. Ele mandou pra fora! Michel Douglas já fez diferente, entrou na área e usou a cabeça. Mais um reencontro, agora do Michel Douglas com as redes. Michel Douglas, pra festa da torcida do Guarani. Só que nem deu tempo do Michel aproveitar o reencontro. O Willy foi esperto, fez igual a Michel, entrou na área e testou. E não é que deu certo? Gol! O detalhe é que o reencontro de Willy com o gol, na verdade, foi um sonho realizado. Essa noite eu sonhei que ia fazer um gol para minha avó que faleceu. Estou muito feliz de estar aqui, cara, voltando, fazendo o que eu gosto. Estou muito feliz pelo gol, pela partida aí que a gente vem fazendo. O Guarani pressionou, tentou igualar o número de encontros, mas não conseguiu. Quando aponta para o meio, Emerson de Almeida Ferreira. E numa noite de reencontros, o apito final permitiu o reencontro mais importante para o CRB. Após três rodadas sem vencer, o Galo reencontrou com a vitória. Simbolicamente, depois de um mês do campeonato paralisado, quando você volta e ganha a oportunidade de jogar bem, isso é muito importante.